chegando aqui no meu estúdio para mais um vídeo aí que eu vou postar agora. Foi um flash que eu fiz. A menina chegou aqui pedindo para fazer uma homenagem, né, pros filhos dela. Aí eu fiz essa tatuagem aí. Tamo junto, feliz tatu, compartilhe, deixe seu like. Valeu, nóis.